pessoal, acabei de pousar aqui em Scarpas, vocês viram aí a aproximação. Vou agora terminar, vou encapar o helicóptero, né? Deixar ele já pronto para a próxima missão, como eu sempre digo aqui. Importante fazer o pós-voo, dar uma conferida se tem algum tipo de vazamento, alguma coisa anormal no helicóptero. Limpar a cabine, deixar a cabine já pronta para um próximo voo. Então, eu gosto de fazer isso e vou fazer agora. Já tirei o lixo aqui. O lixo, os cintos, ó, ficam desarrumados. Eu vou arrumar o cinto. Aqui o lixinho novo já está colocado. Comissaria, vou conferir se consumiram alguma coisa, se tem que repor alguma coisa também. E aí sim eu vou encapar o helicóptero para pernoite. Então bora lá. Arrumei do lado de lá. Tirei meu uniforme. Esse uniforme é muito quente, aqui está muito quente. E aí eu já tirei ele de uma vez e vamos ajeitando aqui o cinto. Eu gosto de deixar eles ajeitados dessa forma. Ó. E pronto. Encaixado assim, ó, que o passageiro vem, tira, para tirar é só abrir aqui, puxar e colocar, fica mais fácil na hora de achar o cinto, né? Então, não é obrigatório fazer isso, cada um faz de um jeito. Eu gosto de fazer dessa forma. Ó, encaixa. Pronto. O cinto da frente, o padrão é você colocar ele aqui e prender. Só que eu gosto de deixar assim, ó, mais solto, porque facilita para o passageiro a hora de entrar, ele mesmo tira o cinto aqui e consegue encaixar. Muitas vezes quando eu prendo aqui, a pessoa não consegue tirar. Vou mostrar para vocês lá. O meu eu vou encaixar do jeito que eu estou explicando aqui. Geralmente a gente encaixa o cinto dessa forma. E para desencaixar é só girar aqui no meio que ele abre todo. Tá vendo? Mas muitas vezes o passageiro tem dificuldade. Então eu já deixo solto ali para facilitar para ele. Aqui acabei de tirar minhas coisas do bagageiro. Não vai pernoitar, vou ficar por aqui mesmo. E aí o que eu gosto de fazer, né? Vocês já viram fazendo em outro vídeo aí, é tirar a bateria para caso alguma coisa esteja roubando a carga dela, né? Como tá sem bateria, ele não vai roubar. E eu vou ter bateria para dar partida no próximo voo. Deixo aberto para me lembrar de conectar a bateria, né, antes de fazer o pré-voo. Aqui estão as capas do helicóptero, capa também, capa, aqui minha mochila, computador, e eu vou terminar aqui de encapar. Bom pessoal, espero que tenha gostado do vídeo de hoje. Pousei aqui em Scarpas do Lago, agora vou pernoitar. Vou aproveitar para editar o vídeo para vocês, tá? Um abraço, deixe sua curtida para mim, se inscreva se não é inscrito. Isso é muito importante, ok? Um abraço pessoal, fiquem com Deus. Fui!